Olá pessoal, tudo bem com você? Comigo tá tudo bem. Eu sou a doutora Emanuele, sou quiropraxista aqui da Clínica Coluna Alinhada e esse é o meu canal. Gente, estamos aqui com a Cris. Tudo bem, Cris? Tudo jóia. Certo. Olha que interessante, hoje nós estamos aqui junto, eu e ela, porque o assunto é diferente de tudo aquilo que a gente já vem conversando, tá, gente? Então, hoje nós vamos falar a respeito de disfunção de ATM e bruxismo e qual que é essa relação com dores na cervical. Cris, fala pra galera, o que é que tu sente, o que tu vem tratando, de que forma que tu vem tratando essa disfunção e esse bruxismo? Primeiramente, muitas dores de cabeça. Eu tinha muitas dores de cabeça, não dormia direito e daí eu comecei a investigar, daí descobri que o problema era na cervical. Depois o agravamento da cervical foi por conta da TM e descobri que eu tenho bruxismo, que eu não sabia que eu tinha bruxismo, que é o apertamento dos dentes, não é... Eu não ranjo os dentes, não é aquele ranger dos dentes noturno, mas é o apertamento dos dentes. E causa bastante dores na cervical e dores de cabeça. Exato. Sabe, gente, o que acontece? Foi tudo meio que junto, né, Cris? Descobrindo uma coisa e logo outra, e logo outra, e logo outra. A Cris, quando ela me trouxe os exames aqui, a gente percebeu que tu tinha uma hérnia, né, na cervical, lembra? Aquele abaulamento. E ela tem muita rigidez no músculo, né? Claro que essa rigidez ela também se justifica daqui a pouco por estresse, má postura, enfim. Mas a disfunção da ATM, ela gera essa rigidez na parte muscular também. E ela tem esse apertamento dos dentes, isso é muito comum. Então tem que usar a plaquinha, tu vai começar a usar agora, né? Isso. Porque senão esse apertamento ou a fricção errada aqui das arcadas dentárias, isso vai desgastando os dentes, né? Então hoje a ideia é justamente mostrar para vocês de que forma que a quiropraxia trata a disfunção de ATM, porque a gente também trata essa disfunção, né? Auxiliando com os ajustes da coluna cervical. Então hoje, gente, o vídeo é justamente sobre isso. Eu quero convidar vocês para estarem comigo aqui hoje, né, nesse vídeo muito bacana para a gente falar a respeito de disfunção de ATM, bruxismo e as alterações na cervical. Fechou? Então, gente, né, são poucas as pessoas que sabem, mas existe uma relação muito grande entre toda essa grade muscular, né, aqui do rosto, da face e essa grade muscular também da cervical. Então, quando a pessoa tem uma alteração aqui na cervical, que é o caso da Cris, acaba interferindo aqui também, ou vice-versa, né, alterações musculares da ATM acabam também gerando comprometimento na cervical. Acaba que está muito junto, muito interligado essa região. Então, é aquela história, né? Ninguém sabe o que veio primeiro, a galinha ou o ovo. Mas as duas coisas, elas estão interligadas aqui e ninguém sabe o que surge primeiro, qual que é a alteração que surge primeiro. Então, aqui no caso da Cris, o que eu vou fazer, né? Eu já analisei os exames dela, eu sei que ela tem uma alteração na cervical, inclusive gerou já um processo de comprometimento do disco. Então eu vou trabalhar o alinhamento da coluna dela, depois eu trabalho a grade de músculo aqui da cervical e aí a gente vai trabalhar a articulação da ATM e a liberação muscular também aqui dessa região, tá? Então vamos lá, ó, aqui palpando a gente já percebe que ela tem um desalinhamento aqui e outro aqui, tá? Então vamos lá, vamos alinhar. Solta bem, Cris. Eita, já tá encaixando aí. Bem molinho, mais um pouquinho. Top, isso aí. Agora aqui. Bem soltinho, descansa o músculo. Show. Tudo bem? Uhum. Maravilha. Então,
essa liberação do músculo aqui, para quem tem disfunção de ATM, ela é muito importante, tá? Porque gera uma tensão no músculo, é inevitável. E às vezes essa tensão ela acontece durante a noite, tá? Dormindo. Então por isso que as pessoas têm que usar às vezes as plaquinhas de bruxismo durante a noite. Então pensa, o músculo, né, o dente, na verdade, a arcada dentária gera essa pressão e às vezes até esse movimento que range os dentes, né? Então, esse movimento da arcada dentária faz com que gere uma tensão do músculo aqui. Então, sempre quando a pessoa tem disfunção de ATM, tem que trabalhar a parte muscular, tá? Não só a estrutura da coluna. Tudo bem aí, Cris? Uhum. A gente trabalha o músculo, liberando tudo que dá. E interessante também é fazer o trabalho em conjunto com o dentista. Tu faz o teu acompanhamento com a tua odonto, né? Sim. É o odonto, né? Uhum. O dentista que vai fazer o molde da plaquinha, enfim, tudo isso, né? Especialista em ATM. Especialista em ATM, exatamente. Tudo bem? Uhum. Dói, né? Gente, lembrando o seguinte, tá? Para quem tem disfunção de ATM, isso é muito importante mencionar agora. A disfunção de ATM, ela gera, além do comprometimento da articulação da ATM, ela gera essa alteração na estrutura do músculo. E sempre quando a gente vai trabalhar o músculo, gera incômodo, não é algo muito agradável, né, Cris? Não. Então, assim, isso é importante as pessoas saberem, né? Sempre quando eu vou trabalhar com um paciente, disfunção de ATM, eu falo, porque é algo que realmente não é muito agradável, mas necessário. Top. Aí. Maravilha, Cris. Pode relaxar. Agora eu vou pedir para te tirar tua máscara. Então, gente, esse é o momento que nós vamos começar agora a trabalhar tanto a ATM, que é a articulação, né? Quanto a liberação dos músculos que envolve essa articulação da ATM, tá? Então, assim, eu quero que vocês observem junto comigo, porque nós vamos fazer o teste de movimento de abertura e fechamento da boca da Cris, tá? E geralmente, quem tem ATM acaba que abre mais um lado do que o outro, então a articulação faz esse movimento, né? A abertura da boca faz esse movimento. E isso é muito ruim. Então, vamos lá, Clésia, eu quero que tu mostre aqui. Cris, tu vai abrir e fechar a tua boca. Pode abrir. Fecha. Ó, observa. Abre de novo. Fecha. A boca dela faz esse movimento aqui, ó. Tá? Então, quando eu vou aqui para articulação, abre e fecha, Cris. Ó, eu percebo o seguinte, pode fechar, que essa articulação aqui do lado direito, ela abre mais e mais rápido. Então, ela faz esse movimento primeiro e essa aqui ela fica presa, ela abre depois. Então, por isso que é mordida fazer esse movimento aqui. Abertura da boca, na verdade, né? Abre e fecha. Pode fechar. Ó, tá? Então, o que eu vou fazer aqui? Antes de trabalhar o movimento da articulação, existe uma grade de músculos em volta aqui da articulação, da ATM, que faz com que pressione essa articulação e evite, principalmente o do lado esquerdo, de favorecer a abertura. Então, a gente vai trabalhar a musculatura interna, quer dizer, externa, né? Geralmente o paciente refere um ponto de dor, né? Dói aqui, Cris? Tranquilo aqui? Sim. Não. Vamos achar o ponto de dor da Cris. Aqui? Uhum. Movimento circular e de pressão, principalmente do lado esquerdo, que é onde, no caso da Cris, né, tá fazendo esse movimento aqui, segurando a articulação. O lado direito a gente trabalha também, tá? Mas ele é o menos alterado aqui, tá? Tudo bem, Cris? Uhum. Mais tranquilo, né? Sim. Uhum. Top. Tá. Esse movimento aqui, para quem tem disfunção de ATM em casa, gente, pode estar fazendo esse movimento em casa. Então, vai tocando, né, a região aonde perceber que tem um ponto mais dolorido, esse ponto é que a gente costuma estimular,
tá? Então, a gente vai fazer esse movimento, que ele é importante fazer, tá? Tanto na parte externa e agora a gente vai para a parte interna. A parte interna é a parte mais dolorosa, mas precisa ser estimulada. Então, vamos lá. Ó, vou pedir para a Cris abrir a boca, tá? Isso. E aí eu vou achar o ponto do músculo que gera essa rigidez. Aqui, Cris. Ó, aí, mesma coisa, movimento circular e movimento de pressão. Relaxa um pouquinho, tudo bem? Vamos de novo. Abre um pouquinho mais. Aí, peguei o ponto. Abre um pouquinho mais. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, não é agradável. É punk. Vamos pro outro lado. Aqui. Abre um pouquinho mais. Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Punk. Tem colegas que gostam de trabalhar junto, estimular os dois juntos, nesse jeito aqui, tudo bem? Mas aí eu acho que dói demais, né? Aí, não doeu? Tudo bem? Jóia. Então, trabalhamos aqui no caso da Cris a parte externa e a interna e agora a gente vai para articulação, tá? Vamos só testar o movimento, abre e fecha, Cris, fecha, melhorou. Aí, nossa, ô, Clésio, consegue pegar bem essa articulação aqui para mim? Ó, vai, observa o movimento que ela faz, fecha, de novo, fecha, aí mais uma vez, Cris, ó, agora soltou, tá vendo, ó? O músculo, ele segura a articulação e por ele segurar a articulação, ele não permite essa abertura da boca dela, entende? E o lado direito tá menos rígido. Então, agora a gente vai trabalhar a articulação com ajuste na articulação, tá? Então, vamos lá. Solta aqui pra mim, Cris. Isso. Abre um pouquinho a tua boca. Isso. Eu vou fazer um movimentozinho aqui, tá? Mais um pouquinho. Bem molinho. Mais. Aí. Pode voltar. Vamos testar de novo. Abre e fecha. Fecha. Top. De novo. Show de bola. Tudo bem? Dói, né, Cris? Mas precisa. Certo. Agora escorrega o teu corpo um pouquinho mais para baixo. Vamos ajustar o resto da coluna. Vamos lá. Bota a mão aqui e aqui. Cotovelo com cotovelo. Show. Vou girar um pouquinho, Cris. Aqui. Joia. Solta os ombros. Isso, mais. Maravilha. Top. Esse é bom, né? Pode descruzar. Vira de lado pra mim. Vou girar o quadril, tá? Relaxa as pernas pra mim. Isso. Descansa as pernas, os braços. Show de bola. Pode virar. Vou girar um pouquinho. Mais um pouquinho. Maravilha. Barriga para baixo, Cris. Dando uma conferida. Relaxa bem, Cris. Isso. Respira fundo para mim. Solta. Isso. Boa. Isso aí. Tudo bem? Então, gente, né, acontece que a disfunção de ATM, né, e mais o bruxismo vai
interferir de uma forma muito direta nessa grade de músculos da cervical, e isso pode vir gerar comprometimentos ainda mais severos, assim como aconteceu com a Cris, né, de gerar já uma hérnia de disco. Gente, seguinte, tem um relato de uma paciente minha que foi lá da época da faculdade. Quando ela chegou para mim lá na faculdade, na época que eu fazia estágio, ela não tinha abertura nenhuma da boca, justamente porque tinha travado de uma forma tão severa a articulação dela da TM, que ela estava se alimentando com um canudo. Sabia disso, Cris? O que ela fazia? Ela triturou, tinha que triturar todos os alimentos no liquidificador, algo mais líquido, e se alimentar com isso. Pensa, quantas pessoas, na verdade, acabam sofrendo, né, com uma disfunção de ATM severa, né? E aí, às vezes, o dentista acaba não dando conta, né? E a gente faz esse trabalho em conjunto com o dentista especialista em disfunção de ATM, e com a quiropraxia a gente consegue ter resultados muito interessantes, porque a gente trabalha essa parte muscular e a articulação. Então, acaba sendo um trabalho em conjunto, mas que funciona demais, tá? Cris, fala pra galera qual que é a sensação após o ajuste. Tirou a dor com a mão mesmo, né? Literalmente, né? Literalmente. A dor, né? Assim, a sensação de alívio mesmo, assim, é porque tem uma tensão, fica uma tensão bem grande, assim, para quem tem esse problema. E sai completamente. No período que eu tô fazendo, pelo menos, melhora, né? Melhora bastante. Gente, é isso. Assim, quando a gente vai trabalhar a liberação muscular, principalmente na região interna da boca, não é muito agradável. Mas eu preciso fazer essa liberação do músculo, justamente para que o músculo deixe a articulação fazer o movimento de abertura e fechamento da boca, entendeu? Então é um pouco dolorido. Eu já ensinei a Cris em casa, então ela faz em casa, tanto na parte externa quanto na parte interna do músculo, porque isso vai ajudando no processo, né? Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, compartilha com todos os amigos, te inscreve no canal, aciona o sininho e dá um like. Fechou?